Ok, eu desliguei o microfone. Eu desliguei o microfone, desculpa. Ah, vocês estão ouvindo a música? Vocês estão ouvindo a música? Vocês, brunches. Todos os brunches. Ok. A música tá baixa ou tá alta? Ou tá boa? All the single brunches. All the single brunches. Não pode ser baixinha. Não pode ser baixinha, porque senão vocês vão ouvir mais eu cantando do que a música, isso é terrível. Pronto, assim acho que deve estar bom. Oi, boa noite, Dean Dungeons, e boa noite, Hero Brunch. Você é um brunch. Se você quiser ser um brunch, você pode ser um brunch. Por apenas R$29,99. Caripancos por mês. Você também pode ser um Hero Brunch. Olá! Talvez um pouquinho? Digo... Ah, você disse o volume, né? Ok. Como vocês vão? Eu estou a lavar louça. Me avisem se os sons estiverem bons ou ruins e tal. Me avisem se eu estiver cantando mal para cantar pior ainda. Pessoal, a programação é músicas de Vocaloid a noite inteira. Até mesmo quando acabar o stream da Panko, vocês irão escutar Hatsune Miku no seu ouvido, sussurrando, fazendo ASMR. Estarão presos para sempre com Hatsune Miku. Quer dizer que se eu pagar R$29,99, eu viro um monkey com uma VTuber parceira que lava minha louça? Ah, não, você só vira um monkey. Pra você ter uma Panko já é extra, né? Desculpa. Perdão. Essa frigideira tá tão velha, pessoal. Essa frigideira ela é mó engraçada. Ela é tipo uma wok de teflon. Ela tem um parafuso no handle. No... Como é que chama? Handle, em português? No pegador dela? Já faz umas 10... Tipo... Eu já apertei o parafuso dela umas 10 vezes. Vocês já pensaram em apertar parafuso de frigideira? É um conceito muito interessante. E ela tá soltando de novo. Eu tenho que apertar. Infelizmente ela suja o dobro de louça que lava. É, eu acho que dobro é pouco. Eu devo... Espera aí que... Eu acho que eu sujo bem mais do que isso. Panko, quando você vai postar os desenhos dos subs? Queria o meu individualmente. Eu esqueci. Eu não vou falar hoje à noite sem falta, porque eu não quero mentir de novo. Eu falei que ia ser segunda, né? Mas eu vou tentar fazer isso hoje à noite. É que... Eu ia terminar ele segunda-feira. Mas tinha um outro projeto que eu tinha que trabalhar. E tava bem difícil de eu me focar na segunda-feira, porque eu tava cansada. Aí eu trabalhei no outro projeto. Né? Tem gente triste que eu não fiz o deles ainda. Não fica triste, eu vou fazer. Não se preocupa, não se preocupa. Eu não roubei seu dinheiro. Eu só peguei emprestado por mais tempo necessário. Sem pagar juros. Isso aí. Vocês gostam de Vocaloid? Vocês ouvem Vocaloid? Vocês, Ding Dungeons, Zez. Isso aqui é tudo Vocaloid. Shiruta no to hitori de kasameta. Pipipipi tokuni ijou nai yō da. Ah, eu tô muito fora da... Tipo, eu tô muito... cantando muito atrasada com a música, porque eu posso consertar isso também. Eu tinha consertado, mas eu não sei se tá certo nessa configuração. Seu próximo pedido vai ser a Panko Skin Agiota. Como é que é o Skin Agiota? Como é que é uma roupa de agiota? Eu só consigo pensar em roupa de pirata. E a Panko Pirata é bem legal, eu aceito. Ele investiu em Crypto Sketches. Oh! Ai, não tenho... Não tenho brunch nesse overlay. Então eu vou cantar o sub da Lore.
Peraí. Lorirun just subscribed a tier 1. They've subscribed for 7 months. Currently on a 7th month break. Tutururu. Oi, Blori! Muito obrigada pelo sub! Seja bem-vinda! Boa noite! Boa noite, Mads Fox! Panko de Terno Fedora! Então, a Panko Agiota nada mais é do que uma Panko... Ah, eu não deveria estar lavando isso. Daqui deveria ir pra louça, lavar a louça. Bem, já lavei. Panko Agiota nada mais é do que uma Panko... mafiosa? A Panko, então, ela é como se fosse os pokémons que o You Presents pede pra você pra eu desenhar todo mês, que são os pokémons mafiosos ou Yakuza e tal. Então quer dizer que eu sou um pokémon, é isso? Saudades, Liderina de louça? Olá, Lorino, eu tô lavando louça. Não tá, não. Panko com o sotaque nordestino. Não é sotaque nordestino, é o sotaque da moça que lê o sub. Ah, a gente tem que dar um nome pra ela, né? Fazer uma votação do nome. Ai, meu Deus, o Sorkuma me atacou só porque eu sou um pokémon? Olá, Sorkuma, boa noite. Pera aí, já deixa eu colocar a louça na lava-louça. É mó engraçado, a gente abre a lava-louça e eu vejo o frango. O frango apimentado. Eu não lembro qual live que foi. Acho que foi de desenho mesmo, né? Que o Brunch... Ah, sexta-feira. O Brunch trouxe um frango apimentadíssimo. E aí o garfo tá super apimentado. Dá pra ver de longe que é esse garfo. Oi, Up! Boa noite! Boa noite! Como tá o status dessa louça? Eu achei que tinha, tipo, muita louça. Mas não é tanto assim, na verdade. Talvez acabe rápido. Isso aqui também pode ir pra... máquina? Shizukani! Meu Deus, Panko é daquelas que cozinha na lava-louça. Por que eu cozinho na lava-louça? É muito louco essas histórias, vocês já viram? É muito nojento. Tipo, a lava-louça, ela tem água bem quente, né? Então você pode, tipo, colocar um frango em... Você não pode. Você não deve, mas você pode colocar um frango, tipo, embalado em papel, em... Tem que ser plástico, né? Eu não sei se... Deve ser aqueles plásticos de sous-vide que é tudo bem você esquentar. Mas se você já tá lavando a louça no lava-louça, eu não sei se você se importa. Então coloca no ziplock mesmo. Já que é pra morrer, morre de uma vez. Aí você coloca o frango no ziplock e joga na lava-louça. E aí ele cozinha com a água quente da lava-louça. Terrível. Ah, não, Mads. É porque o garfo do frango apimentadíssimo, ele tá tão vermelho quanto o frango tava. É tipo... É difícil de explicar, mas é um vermelho meio radioativo, sabe? Não é um vermelho normal que você vê em comidas. Assim, não é natural. Isso daqui não é de Deus. Morreu, amigo. Desculpa, pessoal. Eu falei que a Hatsune Miku tava aqui, mas ela acabou de morrer. Sinto muito. É a cor daqueles molhos agridoce? Ah, é parecido, sim, é verdade. Essa música da Miku? Essa playlist não tá no shuffle. Pera aí, pessoal, senão... Se ela não tiver no shuffle, a gente vai ouvir as coisas em ordem. Ah, tudo bem, vamos ouvir as coisas em ordem, então. Vocês estão prontos pra Lorde Vocaloid? Essas músicas estão fora de ordem. Mas a música que tocou antes era a última música de uma série de músicas, que tem 4 músicas, do Sasakure, sasakure.uk, que chama... Qual que é o nome da série de música? Sei lá, é o fim do mundo dos vocaloides, alguma coisa assim. Não é isso. Mas é bem legal, tipo, cada uma das músicas é cantada por um vocaloide diferente.
E elas vão contando aos poucos sobre o mundo acabando. Só que elas são do ponto de vista de várias pessoas diferentes. Então a primeira música, por exemplo, ela é da Rin. E a Rin é só uma garotinha normal. E aí ela tá contando de como ela queria declarar o amor dela por um garoto. E aí ela escreveu uma cartinha e tal. Mas aí o garoto foi... Ele foi chamado pra guerra. E aí ela nunca mais viu ele. E aí a música é sobre a frustração dela, que ela falou que vai espalhar as cartas de amor pro mundo todo pra ele ler. E aí, tipo, no meio da música você meio que ouve ela falando, tipo, da guerra e tal. Mas que ela queria saber mesmo era do garoto, de amor. Aí essa segunda música é da Gumi, que tá na própria guerra. E ela chama, tipo, Minha Guerra 16 Bits. E eu não sei, na real eu não me lembro o que ela canta, ela só é bem da hora. Eu acho que se eu não me engano, é muita certeza, né? Essa guerra era dos androides, das máquinas contra os humanos. Porque a próxima música é sobre uma androide robô que tava tipo meio destruída e tá vendo que o mundo acabou assim. Não tem mais nenhum humano, não tem mais ninguém. E ela, tipo, foi programada pra cantar, então ela só pode ficar lá, morta, cantando. E aí ela fica cantando sobre como ela queria que... Sei lá, que as coisas estivessem melhor, sabe? Que não tivesse morrido todo mundo. Aí a música que tocou antes dessa é da Miko. Que é sobre uma robozinha. Que também tá esperando o dono dela. E aí não tem o dono dela porque todo mundo morreu. E aí ela cuida de uma plantinha. Porque foi tudo que sobrou do dono dela. E aí ela viaja o mundo todo procurando o dono dela. Aí no final da música ela encontra a lápide do dono dela. Ele morreu. E aí ela morre também. E a plantinha cresce. É bonitinho. Pronto, agora eu leio o chat. Franguinho do Ronghae. Ronghae. Como é que fala mesmo? Não sei, mas é um restaurante chinês da Liberdade bem gostoso. Eu só fui uma vez lá. Ou você compra aqueles platinhos de plástico de festa de criança e usa eles pra sempre. Serve. Por que as pessoas são viciadas em fazer Vocaloid cantar sobre desgraça? Ah, porque... A real é que assim, se você quisesse fazer os Vocaloid cantar só sobre amor, amor não correspondido, essas butaria aí, você consegue achar gente pra cantar, né? Mas são os artistas frustrados que querem extravasar seus sentimentos, mas não conseguem achar ninguém que quer cantar essas músicas ferradas deles. Aí eles usam Vocaloid. Fato, todo mundo morre. Punk é bonitinho, mas é bonitinho. Todo mundo vai morrer um dia. Por que você não quer só porque não tem pratos pra monkeys? Como assim? Não entendi. E aí, Panko? Oh, boa noite, Lucopinho. Estou lavando louça. Eu não acho que você conhece minhas lives de lavar louça, então eu vou te explicar elas. É assim, tem a louça tá suja, aí eu lavo, aí tem música no fundo, e aí eu canto bem mal elas. E é isso aí. Se elas cantassem sobre amor, ia ter o Vocaloid sertanejo universitário? Eu quero! Eu adoro sertanejo universitário. Por isso eu quero dizer, eu gosto de Fala Mansa, só conheço Fala Mansa. Up! Muito obrigada por dar uma sub pro Sr. Kuma! Obrigadíssimo! Uau, você já deu 23 subs no canal! 23 subs no canal é mais do que... É mais do que uma sub por mês que existe a Panko. Você já pensou nisso? Que loucura! Muito obrigada por financiar tudo isso aqui. Por manter essas pessoas presas e elas não poderem escapar dessa insanidade. Você jogou verde, Sr. Kuma? Eu nem vi você jogando verde.
A única coisa verde que eu vi foi o seu nickname, que é verde. Negão do Thomas? Hey! Hello, negão do Thomas! How you doing? Como você vai? I just assume you're Brazilian because your name is Negão do Thomas. But maybe you're not Brazilian. Are you Brazilian? Are you Brazilian enough dudes to wash the dishes? Bora Duno no Multiversus? Ding, você deveria pedir pro Brunch, eu não jogo Multiversus. Eu só jogo o jogo limpinho. Que mentira, eu não jogo jogo limpinho. Eu só jogo o jogo IB. Multiversus é muito americano. Pô, você tá lavando os Yomimis também? Claro! Eles têm que ficar limpinho. Tipo, você tem que lavar os vegetais antes de comer, né? Limpinho, joga Splatoon que suja a fase toda. A tinta é detergente. Ela é detergente, ela limpa a fase. Mas essa tinta deve ser tipo, sei lá, biodegradável ou alguma coisa assim. Porque quando acaba o stage, mó rapidinho eles limpam pra outra fase jogar. Como é que será que eles fazem? Multiversus é sujo? É um pouquinho, é um pouquinho. Você disse, mas diz isso, mas você vai começar a jogar Melt Blood junto comigo. Pessoal, vocês viram? Vocês viram que NecoArk foi anunciada? NecoArk foi anunciada pra Melt Blood. Que sujíssimo, né? Todos vamos voltar. Nós todos vamos voltar pro banheiro pra jogar Melt Blood. Eu fiz uma promessa, eu não sei se vocês lembram, eu não sei se eu fiz em stream ou não, ou se eu fiz só na minha cabeça. Mas se eles adicionassem NecoArk, eu ia jogar Melt Blood, eles adicionaram. Eu não achei que eles fossem. Bora, Panko, bora, Dans! Boa noite, Dans! Você é um melteiro, então? Melt Bludeiro? Um X1? Final Destination. NecoArk only. Nha? Eu preciso jogar Tsukihime. Eu tenho medo, mas eu preciso jogar Tsukihime. Urânio. Você... Eu que vim te encher o saco sobre Tsukihime. Sim, eu lembro disso. Ah, essa é a música da Rin que eu falei que o mundo acaba.君の左キープ花粉と笑顔が宝物世界がどうなっちゃうとか全然なななななな距離が今伝わるとしつか偶発がやってくるこんなこと別に興味ないんだ週末が Ah, você gosta de ler o mangá? De Tsukihime? Não, cara, tem que jogar o jogo. Com as suas 80 horas e 190 rotas diferentes. Tem jogo não de ritmo de Vocaloid? Serve Black Rock Shooter? Boa pergunta, Up. Será que tem um Hatsune Miku Racing? Deveria existir um Hatsune Miku Racing. Shiranai yo.
Origaima. Se eu jogasse 80 horas de Tsukihime Visual Novel original, você iria assistir todas as 80 horas, não? Você ia, tipo, segurar na minha mão e me acompanhar por toda essa desgraça? Ela já tem Look the Racing. Ela tem, tipo, todo ano sai uma nova Hatsune Miku Racing. Terrível. A Good Smile Company, que é a empresa dos bonequinhos que faz os Nendoroid e tal, ela tem uma divisão de racing. Eles fazem Fórmula 1 ou sei lá o que, eu não sei, de corrida. E aí, por causa disso, pra financiar tudo isso, todo ano eles lançavam uma Miku de... Uma Racing Queen Miku, que são aquelas mulheres bonitas que ficam peladas, não peladas, mas de biquíni, perto dos carros, com as bandeiras, assim, sabe? Todo ano eles lançavam uma nova Racing Miku. E elas eram extremamente limitadas e premium. Tipo, você só podia comprar em um evento específico de bonequinho. Tinha uma Nendoroid e um Figma. Talvez você pudesse fazer pre-order, mas era só no Japão. E era tipo, na época, Nendoroid custava 33 dólares cada um. Os Nendoroids de Racing Queen custavam todos tipo 70, por algum motivo. Mais do que o dobro. Eu não sei porquê. É porque tinha que financiar a corrida, né? Eu achei interessante isso do Japão, assim. Tipo, ah, essa minha empresa, ela tem uma subempresa que faz essa outra coisa, mas essa outra coisa não dá dinheiro, então eu faço a minha empresa principal arrancar o dinheiro da pessoal pra financiar isso daqui que eu queria fazer de verdade. Sim, fácil. Panko, eu fiquei 12 horas vendo a live do Mads de aí sem parar. Pior que eu também fiquei. Mas 12 horas é só um dia de AI Somnium Fire. Hello, Nuff Butter! Hello, how you doing, friendo? Boa noite! Do you like Vocaloid, Nuff? Today we are washing the dishes and singing Vocaloid. A Panko lavou meu mimi, estou cheio de detergente, sou todo bolhas. Cute! Kiseki. Takado ga kakarinai. Hitotsu dake dekinai. Pessoal, não tem mais espaço no meu secador. Secador? É... escorredor. Não, eu não tenho um secador de louça chique. Eu só não sei português mesmo. Olá, Nia! Boa tarde! Bem-vinda! Peraí. Difícil, porque tem duas pessoas cantando e eu não sei que parte elas estão. Watashi no nozonda kokoro. Anata. Anata ga nasenaku no. Palavra é um negócio ótimo, porque elas podem significar o que você quiser. Pois é, Brod. Essa era a hora que eu falaria uma palavra nada a ver, mas eu não tenho criatividade, eu não sou engraçada. Do I have any news to tell you guys? Let me see. Is there any cool news this week? Like... gaming? Anime?
Sorry. Mirai wo imai kiru honto no kotoba yasashiru anata ni arigato arigato tsukete. Essa música é tão bonita. Oh, yeah, yeah, yeah. I was going to tell you guys about... I forgot. What was it? The Kimono Friends game. This week, there was a Kimono Friends 3 game on PS4 that was officially cancelled. Like, they pulled the game. The funny thing about it is that, like, a month ago, the game entered, like, emergency maintenance. Because nobody could log in, like, there was a problem with the logins. And the emergency maintenance, it was slated to last 1 hour. Then, after 45 minutes passed, they changed it to 6 hours. Then, after 5 hours passed, they changed it to be defined. Like, no, there's no date, we don't know how to solve this. And a month after, the game was like the game never opened, and they closed the game forever. Like, they canceled the game. Like, imagine what had to happen for them to... And the game was up only for 10 days before all of this happened. Imagine losing your whole game. Quebraram o jogo inteiro. Alguém deletou uma linha importante. Aquela não podia deletar aquela caixinha, aquele default cube. O jogo para de funcionar se você deletar ele. There was news about Pokémon. Oh. Okay, I wanna talk about this, but the music is kinda loud. I need to fix that. I'm kinda yelling here. Okay, I'll be right back. That's so loud. Okay, that's better, right? Pokémon! Why do you say Ask It For Cool News So No? Don't you like Pokémon? Do you dislike Pokémon? Or are you not liking this Pokémon, Lori? Já teve NecoArk. São news pro mês todo. Ah, esse fim de semana tem Evo. Yeah, true. Evo. The fighting tournament starts this weekend. I know it. So, Pokémon! I'm just mad about this Pokémon. Ah. I can totally understand, but I've been mad about Pokémon for years. What specifically don't you like in this Pokémon? Like, I was so disappointed with Sword and Shield that this Pokémon just looks exactly what I expected it to be, I guess. Que Pokémon? É, tô por fora. Vai sair um novo Pokémon. Eu não sei qual que é o nome. É Pokémon Espanha. Eu não sei o nome. Tsutaeta ikedo Ochimo shimoeta ga sore wo kobamu. Yutoki eto. It just looks so boring to me. Yeah, well, that's fair. Like... I didn't really get the Pokémon Arceus, Legends Arceus.
Because I really didn't like how they did the wild area in Pokémon Sword Shield. It does seem kind of fun in Pokémon Legends, but overall it feels a little bit like Pokémon Go, you know? Like you go around and you see the Pokémon's not really doing anything, and you throw a Pokéball. If you fail, you might battle, but... I don't know if Pokémon can be much more than this, but I prefer... If they're going to, like, not nail it, not do something that is, like, super awesome, I would prefer to just have the normal Pokémon game. I don't really need the Pokémons on the... Like, on the wild, you know? Because the game feels like it's getting smaller and smaller because of that. You don't really get the sense of adventure you had in the other games. I might just be old and complaining, to be honest. I don't know. But since I passed Legend of Arceus, I think I'm going to get this one. At least the multiplayer seems to be decent. Like, I don't think it's decent because even in the trailer, the frame rate is really bad. But I was really disappointed you couldn't really meet other people in the wild area. Oh my god, this is so dirty. We need to buy a new water bottle. This game, at least, it looks like you can kind of adventure with them in the wild area. I don't know. Não consigo acompanhar, não joguei nem os de 3DS, eu também não. Eu tava muito empolgada pro... XY, acho? Que veio antes do Sun and Moon. E aí eu tava ocupada com faculdade e eu não consegui jogar. O jogo era bem bom, eu gostei dele, mas eu não consegui jogar muito. E aí eu voltei tipo 3 meses depois e não tinha mais ninguém jogando. Porque eles lançaram o Ruby Sapphire e matou completamente o jogo. A XY foi bem bom. Não adianta, Pokémon foi uma franquia que foi criada pra portátil e vai ser difícil, né? Pra eles saírem, tipo, irem pros consoles de verdade. Eu preferia que eles abraçassem que eles são portátil ao invés de tentar fazer jogo de console. Mas não pode, né? As expectativas do pessoal... É essa. Foda que eles colocam um monte de coisa pra você jogar com outras pessoas, mas aí pra que você vai comprar ou jogar anos depois do fato? É. Eu já aceitei que pra mim, Pokémon hoje em dia é só os spin-offs. E olha lá. Tipo... Eu gostei de Pokémon Snap, apesar de eu não ter gostado 100%, eu não gostei de algumas coisas que eles fizeram. Eu me lembro do Pokémon Snap original ser mais interessante pra mim. Tipo, ele tem muito conteúdo, mas o conteúdo dele sente um pouquinho mobile, sabe? Tipo, ai, tem várias missões, várias achievements pra você fazer. Mas é muito difícil de você, tipo, controlar os bichinhos. E assim, não era pra você conseguir controlar os bichinhos. Pokémon Snap sempre foi um jogo pra você, tipo, ver o que os bichinhos estão fazendo e tirar foto, né? Era um jogo de ocasião. Mas tem os achievements pra você controlar o bichinho. Mas você não consegue controlar e aí tudo parece meio arcano. E o jogo fica muito estressante pra mim por causa disso. Ou eu sou ruim! Mas eu preferia no Pokémon Snap original, que era tipo, só tirava a foto do bichinho e só. Pop, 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 pop. A sua preocupação com Animal Crossing? Pelo menos Animal Crossing tá durando bastante, né? Tem bastante gente jogando ainda, incrivelmente. Inclusive, pessoal... Eu tenho muito jogo pra jogar já. Mas eu tava com bastante vontade de voltar pro Animal Crossing, porque tem algumas coisas que saiu no jogo e eu nunca aproveitei. Eu tava pensando em jogar um pouquinho stream, talvez. Você mutou tudo porque não queria spoiler? Então você nem sabe. Aí eu tava pensando em... Jogar um... Tipo... Eu não vou voltar o Animal Crossing que nem eu jogava quando ele saiu. Mas eu tava pensando em jogar um pouquinho.
Animal Crossing vai ter gente jogando pra sempre? Ah... Gostaria que sim, gostaria que sim. Vocês não podem me ver dançando, mas eu tô dançando. Seu amigo te ofereceu o Switch dele pra vender. Só comprava se ele fosse jogar Animal Crossing com você. A Ellen. A Ellen comprou Animal Crossing. Bem, agora já faz alguns meses, mas... Eu acho que ela ainda joga. A Ellen VT, que fez umas emotes bonitinhos. Se você quiser alguém pra jogar junto, eu topo voltar. Ah, que legal, Lari. Obrigada. Eu acho que a Vivi joga um pouquinho de vez em quando também. Vamos fazer um encontro de Animal Crossing, então, um dia? Eu preciso fazer minha casa na vila da minha mama, na verdade. Porque eu não tenho minha própria casa. Eu sou só criança, eu jogava no jogo dela. Eu roubava o boneco dela. Então, uma das coisas, tipo, eu me diverti bastante jogando com o pessoal. A gente jogava... O quê? Pelo menos toda semana, mas... Teve uma época que era quase todo dia que a gente se falava sobre Animal Crossing. Mas eu sinto que tem pouca coisa pra você fazer. Achei que você iria fazer outro save. Não dá, não dá. Nenhum Animal Crossing dá pra fazer outro save, acho. E de jeito nenhum que eu vou jogar fora o progresso. O Dunia Leaf dava? Nossa, eu não sabia. Boa noite, Eramimi. Seja bem-vinda. Eu faço roupinha pra vocês. Eba! Quero cosplay. Então, eu sinto que tinha um pouquinho mais de coisa pra você fazer com amigos no New Leaf. Eu não sei se é só porque eu joguei o jogo muito intensamente, mas eu não vejo muita coisa pra você fazer, tipo, ah, pegar material na ilha, pescar e tal. Quase não dá dinheiro essas coisas. Não tem mais... Super tubarões, super época de tubarões que dá um monte de dinheiro. Não tem super besouros. Aí não... É. I guess tem os eventos de verão, né? Eles são bonitos, são legaisinhos de fazer. O torneio de pesca, o torneio de pegar inseto. Aí isso eu joguei bastante na vila das outras pessoas. É, então... Besouro tem pouco, mas ainda tem horário de tubarão. Tem horário de tubarão? Ou eu joguei esse jogo muito pouco no verão, na verdade. Agora que eu tô pensando nisso... Eu parei de jogar no verão e eu voltei a jogar e eu parei de jogar no verão de novo. Nas duas vezes que eu joguei. Já era hora 5 ou 6 que é o entardecer. Ah, entendi. Da hora. Ah, verão já vai acabar, então eu deveria jogar em breve, talvez. Não tem mais espaço pra secar louça, pessoal. Acabou. Que mais? Seca que tá aí e lava mais? Eu não tenho... Eu tô sem pano pra secar louça. Faz tanto tempo que eu não uso, que eu só uso o avental pra secar a mão quando eu lavo. Mas não tem muita mais louça, eu só vou continuar lavando e deixar no balcão. Eu falo, mas nunca faço isso. Mas uma coisa que eu gostei muito desse novo Animal Crossing é que eles adicionaram local co-op, né? O local co-op dele é bem bom. É muito bom você poder jogar com uma pessoa do seu lado. Tem umas limitações um pouquinho chatas, mas de modo geral é da hora.
Eu tô brincando de Jenga aqui já com a louça. É, eu detesto guardar a louça. Especialmente aqui em casa, a gente não tem muito espaço. Especialmente porque a gente tem um monte de lixo nos nossos armários que a gente tem que jogar fora. Não lixo, sabe? Mas umas coisas que a gente não consumiu, eu não creio que vai consumir, então é melhor jogar fora. Mas a gente não tem muito espaço, então eu tenho que ficar fazendo um malabarismo desgraçado toda vez que eu vou guardar a louça. É desagradável. É muito mais fácil fazer as coisas quando é fácil, sabe? Tetris eu gosto só nos jogos, na vida real é chateante. Da cara do amigo. A cor é cara Sunday. Opa, errei a música. Ah, eu tô errando tudo, desculpa pessoal. Essa música é sobre Rin Kagamine, a Vocaloid, que na verdade ela é uma android assassina que participa das guerras em nome de Putin. E tem o Len, que também é um android, mas eu não me lembro qual que é o lance dele. Ele é um cachorro? Tem tipo uns três Lens nessa série de músicas. Esse eu acho que é um cachorro. Que foi transportado pro corpo de um android. Aí no final da música tem a Miko, que ela é apaixonada pelo Ronald McDonald. E o Ronald McDonald é um grande inimigo de Putin. E é isso aí. Vocaloid. Em nome de quê? Putin. Mas aí no final da série de música, a Rin descobre que ela tá sendo manipulada e tal, e ela foge do exército e tal. Ela fica boazinha, acho. Panko, qual o seu? Você, pois, predileto. Miko russa? Não, a Rin é russa, não a Miko. A Miko é americana, ela gosta do Ronald McDonald. Eu tô falando Putin, é Putin mesmo. Eu estou ouvindo Putin, é Putin. O nome desse compositor é Putin P. Digo, esse não é o nome dele. É o nome que as pessoas deram pra ele, apelido. E aí, tipo, ele faz umas músicas que falam sobre os terrores da guerra e a briga de capitalismo. E androides. E cachorros? O Len vira o Papai Noel, uma música aí. Qual o seu Vocaloid predileto? Meu Vocaloid predileto é... Kagamine Rin. E Megipoid, Gumi. São meus dois Vocaloids favoritos. A Rin é a primeira favorita. A mais favorita. Mas a Gumi, ela tem cabelo verde que nem eu. Eu podia fazer cosplay da Gumi. Você não conhece esses Vocaloid? A Rin você conhece. A Rin é a de cabelinho amarelo, sabe? Que tem o gêmeo, a Rin e o Len. São os basicões, os que vieram depois da Miko. Essa é a Miko cantando pro Ronald McDonald.
Qual foi a peça que você carregou? Por que você está com dor nas costas, tadinha? Toma uma banho bem quentinho e relaxa. Ela é sua prima, parente, conhecida? Quem me dera. Não. Nem todas as pessoas que têm cabelo verde são parentes, Lucopin. A Panko só conhece a Miko, se conheceram no supermercado. Sim, ela tava aqui me ajudando a lavar a louça até ela morrer, tadinha, infelizmente. Ela enferrujou. Se afogou na louça. Sim, eu conheci a Miko no mercado, né? Uma grande amiga. Estávamos a comprar molho de tomate. E aí ela quis a mesma marca que eu e eu vi, era Hatsune Miko. Qual é a opinião, Lucopin? Não, pera, não era... Não era o Lucopin. Qual que é a sua opinião, Nia? Qual é a sua opinião que você quer? O Pomodoro era do Jotalhão. Ela fala daquele jeito mesmo? Hatsune Miku fala assim. Ela fala dessa maneira. Mas ela teve updates ultimamente. Já tá na versão o quê? 4 ou 5 da Miku? Ela tá falando melhor agora. Mas ela não é um voiceroid, né? Tem softwares que chamam Voiceroid. Inclusive a Gumi, Magpoid, saiu um Voiceroid dela. Um Voiceroid dela. São softwares específicos pra simular frases, né? Tipo pra text-to-speech, coisas assim. Qual é a nossa opinião coletiva sobre uma calça rosa bebê? Tipo rosa clarinho. Ah, depende do look, né? Depende. Não é a calça só. Apesar de que assim, tem umas cores de calça que eu não acho que nenhum look salva. Mas eu acho que rosa bebê, dependendo do look, salva. Eu acho que ok. Wide leg? Eu acho que funciona. Isso, do resto do look. Exatamente. Combinação. Panko, você teve cabelo verde antes ou depois de ir pra Nemelândia? É natural? Eu uso peruca, Lucopin. Mas o meu cabelo por baixo também é verde. Quê? Todas as pessoas ficam tão surpresas com essa informação, apesar de eu ter tido várias cores de cabelo diferentes no stream. Eu não entendo. Como é que você acha que eu tenho esse look perfeito com minhas chiquinhas, chuquinhas? Tão perfeitas todo dia. É, dá muito trabalho se arrumar pra stream. Eu uso peruca pra ficar mais fácil. Ah não, eu só uso camiseta, daquelas t-shirts bem fechadas mesmo. Ah, mas...
Acho que pode funcionar, né? Ela é cos alto ou cos baixo? Eu acho que se for cos alto, eu consigo imaginar ficar mais bonito. Mas se for cos baixo, acho que funciona também. Coloca a camiseta por dentro, coloca uma camiseta tipo azul marinho. Não peça uma opinião de moda pra Panko, ela é terrível com isso. Ela comprou uma camiseta da Amelia Watson duas vezes porque ela não sabe o próprio tamanho e ela não sabe como... Ela não usou nenhuma vez porque ela não sabe como usar. Sua camiseta? Essa é uma das poucas músicas do Len, que é o irmão da Rin, que eu acho boas. E apesar dela ser uma música de meme. Digo, ela é de meme porque ela é uma música sobre o Len falando: eu não quero fazer isso, eu não quero fazer isso, não vou fazer isso, não importa o que você me peça, eu não vou. No thank you. Qual é o meu tratamento pra cabelo? Shampoo e condicionador, claro. Se você tem cabelo comprido, você tem que usar condicionador. Não, gente, imagina, não pode ficar sem condicionador. Eles embaraçam tudo se você não usa. Só pode dar essa informação depois de patrocinada. Eu nem sei a marca do meu shampoo. Esse é o nível que eu me preocupo com a aparência. Creme de wasabi? Que terrível, vocês querem lamber meu cabelo? Ai, tá engordurado ainda. Voltou! Olá, Sr. Kuma! Bem-vindo de volta! Iterashai, iterashai. Utawanai. Meio que acabou a louça. Que horas são? 7h30 já? Eu tô com fome. Faz sentido. Qual que ia ser a janta mesmo, brunch? Eu não me lembro. Passe o lado amarelinho para desengordurar. Eu não conheço essa referência. Imagino que deve ser uma propaganda de televisão que eu não conheço. Mas não tem lado amarelinho. A minha esponja, ela tem uma... Eu tô enganando vocês. A esponja que tem no stream não é igual a minha. Mas a minha esponja, ela é toda verde. E ela não tem o lado... O lado... Bravo, sabe? O lado rude. Ela só tem o lado macio. Lado rude. É o lado rude da esponja. A gente tem uma outra esponja. Que ela é feita de plástico. E aí ela, tipo... Tem uns furinhos, assim, sabe? Ela é como se fosse aquele plastiquinho que tem em volta das frutas no mercado. E aí tem, tipo, várias camadas disso. E aí esse plástico é meio macio, mas ele é bom pra tirar as sujeiras das panelas, sem arranhar. Tem um pessoal falando que o lado amarelinho tira gordura mais fácil, tipo bucha de banho. É parecido com bucha de banho, é um formato diferente porque... Ela é redondinha, ela não é frilly, sabe? Mas é tipo bucha de banho mesmo. Come alguma coisa pra ter mais louça, pra ter mais live. Na verdade, eu podia jogar FTL, né? Pronto, agora a gente não janta mais. Heart Eyes. Nossa, mas eu tô com fome. Eu ia comer um sorvete mais cedo e eu não comi o sorvete mais cedo. Então eu tô com fome.
Jantinha e depois mais joguinho? É que eu não sei qual que vai ser a jantinha. Ah, a jantinha é rápida hoje, né, Brunch? Toma Yakult. Eu tomo Yakult. Pessoal, a gente foi no mercado coreano esse fim de semana. E aí... Foi fim de semana? Tanto faz, vocês não se importam com esse detalhe. A gente foi no mercado coreano. E aí, no mercado coreano, de vez em quando tem Yakult. Mas a maior parte das vezes que a gente vai, tá esgotado. Porque os coreanos curtem muito Yakult. E aí a gente foi e tinha. E eu comprei 2 pacotes. Então a gente tem muito Yakult. Eu acho mais engraçado isso que... Descendentes de asiático no ocidente, eles acham que Yakult é uma coisa da cultura deles. Eles provavelmente estão certos. Mas pra mim, na minha infância, sempre foi tipo uma coisa tão natural no Brasil, sabe? Não é uma coisa só descendentes tomam. Tinha uma velhinha na minha escolinha quando era criança. Ela tinha um carrinho de Yakult. E ela passava na frente da escolinha para as criancinhas comprarem carrinhos de Yakult. E aí eu fico pensando que é o trabalho de sonhos. Ser uma velhinha que vende Yakult. O carrinho era muito bonitinho. É importante o carrinho. Yakult é asiático? Acho que é, tem... Deve ser, tem nome... Não tem nome brasileiro. Pouco bebe 2 litros de Yakult e passa mal no Twitter, entende? Mads, no Japão, eles têm umas bebidas que parecem Yakult, que é mais engraçado. A gente chamava de Pirukuru, porque o nome dela era Pirukuru. O Kuru, eu acho que era tipo de Madicaro, ou alguma coisa assim. Era Pirukuru o nome da bebida, e ela era um Yakult. Do tamanho daquelas caixinhas de leite de merenda de criança nos Estados Unidos, sabe? Era um Yakult muito grande. Eu tomava aquilo. Não dava mais dor de barriga do que, sei lá, um miso ramen. Era bem natural. Eu acho que quando a bebida é grande, eles mudam a quantidade de lactobacilos vivos que tem, assim. Tem um Yakult de 1 litro? Pô, eu tomaria. Pirukuru não tinha o mesmo sabor que Yakult, não era tão gostoso, mas era gostosinho. No Bubukyu eles fazem um negócio com Yakult. Ai, é gostoso! Ai, é gostoso. Tô com saudade. Eu já achei aqui uma vez, mas não é muito comum, não, bubble tea com Yakult. Tem um bar que tem capirinha de Yakult. Nossa, da hora também. Aqui não, né? No Japão é bem comum Kalpis, que é uma bebida que é meio parecida com o Yakult. Não exatamente a mesma coisa. Mas aqui tem bastante... Nos izakayas que eu fui, eu já vi bastante... coquetel com Kalpis. Deve ser parecido com coquetel de Yakult. Bebida alcoólica que fica com gosto de Yakult, mas sem Yakult? Louco! Meu amigo, bebeu 1 litro inteiro de Yakult genérico e derreteu por dentro. Vocês conhecem a história das balinhas de goma de ursinho? Tem uma balinha de goma... Essa é americana. Tem uma balinha de goma de ursinho que ela é... Como é que chama quando é pra você fazer cocô? Não é diurético. É diurético pra cocô. Essas balinhas. É pra ajudar vocês a fazer popozinho. Só que na Amazon dos Estados Unidos, vende um saco de 3 quilos dessas balas. Laxante, isso, ela é laxante. Só que o pessoal não sabe que ela é laxante, o pessoal não sabe que ela é laxativa. E aí tem um saco de 3 quilos na Amazon dos Estados Unidos, e aí o pessoal compra, e o pessoal come. E aí o pessoal vai pro hospital. E são gummy bears. E aí a sessão de reviews da Amazon soltou... É muito boa, é muito engraçada. Eu acho que hoje em dia, metade dos reviews não são pessoas que passaram mal de verdade. Mas no começo era. E aí o pessoal fazia mó dramatização. É, os diets são assim. Aí o pessoal fazia mó dramatização da viagem deles até o hospital. Ou banheiro por muitas horas. É bem divertido, eu recomendo. Não recomendo comer. Só um pouquinho. Eu recomendo ver a sessão de reviews da Amazon. Eu só tô parada aqui na frente
da pia, conversando com vocês. A pia, a cozinha não tá, tipo, melhor, assim. Ela continua bagunçada, mas não tem espaço pra eu guardar as coisas e desbagunçar. Então, depois. Bom sachê pra gata. Ok, pessoal, eu vou fazer uma volta. Vou voltar pro computador. Que cacete. Ai, vamos levar o iPad sem ele cair na água. Vamos tirar a água que já tá nele. Ah, eu não tenho mais paninho, né? Eu tenho que usar o meu avental. Meu avental é muito bonitinho. Lembrei de uma coisa que eu tinha que fazer hoje, eu não fiz. Não sei se dá tempo ainda. Tá me dando track enquanto eu ando até o computador. Pegar o celular do Brunch. Tirar os carregadores da água. Na verdade, eu não sei se consigo tirar os carregadores. Tem que tirar a louça. Sorry. Oi, Panko. Oi, Taiti. Acabei de terminar de lavar a louça. Eu tô indo pro computador. Tá carregando um note? Não, é o iPad. Pra ser VTuber, de modo geral, as pessoas usam... Eu fiquei lavando a louça o tempo todo olhando pro lado errado? Ops, eu deveria ter conferido isso. As pessoas usam, de modo geral, celular pra fazer o tracking do rosto. Eu uso o iPad, porque eu não tenho iPhone. Ainda, em breve terei. Por em breve, eu quero dizer quando eu tiver coragem de comprar. Pô, dá pra usar webcam também. Mas o tracking é bem melhor com iPhone. Ó, vou lavar vocês. Precisa ser Apple? Precisa ser Apple. Infelizmente. Porque o chip do iPhone, eles têm uma tecnologia própria de chama ARKit. Que ele faz o reconhecimento do rosto. Eles usam... Cara, eu acho que eles usam infravermelho pra ver o rosto, na verdade. Eu também acho triste, eu não queria ter celular da Apple, eu não gosto de coisa da Apple. Mas foram eles que desenvolveram a tecnologia, né? Então tá certo. Na verdade é a tecnologia que eles usam pra fazer reconhecimento facial pra... bloquear o iPad, coisas de segurança e tal, mas os desenvolvedores podem... Eles também podem usar isso pro apps deles, e o pessoal usa pra desenvolver coisas de VTuber. Eu acho sacanagem, mas eu não acho sacanagem, eu acho ruim ter que usar a Apple, mas eu acho que eles estão no direito deles de desenvolver uma tecnologia e ter uma tecnologia pra sempre, tipo, proprietária. Melhor do que... ter celular que, sei lá, não pode colocar cartão SD e tal. Pra sempre? O que eu falei pra sempre? Eu não sei o que eu falei pra sempre. Pode ser uma câmera profissional de 5 mil reais também. Será que pode? Porque eu acho que essas câmeras você não conseguiria conectar nos apps de VTuber. Apesar de ter a mesma tecnologia, possivelmente. Depois de tantos anos, tem que fazer os genéricos? É mais que assim... Panko defende Mickey nunca ser domínio público. Eu não peguei ela. Não é isso que eu tô dizendo. É tipo... Eu acho justo você desenvolver tecnologias pro seu dispositivo. Eu prefiro mil vezes comprar um iPhone porque eles têm uma tecnologia proprietária que eu preciso do que as pessoas comprando iPhone só porque ele é bonito, sabe? Eu acho justo. E se as concorrentes quiserem desenvolver isso, eu não sei, eu não entendo direito da tecnologia. Eu acho que é mais uma questão de que é um hardware específico, não é uma questão de software. Eu compro só porque é bonito. Justo?
O que eu não gosto de iPhones é que eu conheci muitas poucas pessoas na minha vida que tinham um iPhone e ele não tava quebrado. Mas até aí meu celular também tá quebrado, e o do Brunch também tá quebrado, e nenhum deles é iPhone. Então a culpa não é. Não dá mais pra culpar só a Apple. Mas eu acho que é o ARKit, como é que chama? É o core dele? Tem um processador específico dentro dele, então não é uma questão de software, seria uma questão de tecnologia que as outras pessoas teriam que fazer todas essas fábricas específicas, tecnologias pra fazer o kit pra replicar. E tal. Agora é minha vez, irei lavar louça. Boa louça, Taiti! Chama a Miko, ela ajuda. Boa sorte! Espero que as concorrentes possam desenvolver tecnologias parecidas pra não ficar só com eles. É, tipo, dá pra você usar o Android pra fazer tracking. É, só que o tracking do Android não é bom que nem o do iPhone. E dizem que ele é pior do que a webcam, então... Mas ainda tem a vantagem de você não ter o processamento do tracking no seu computador. Então tem vantagem de você usar Android ainda. Você teve um 5S por 5 anos, ele não quebrou, só ficou sem bateria. Meu problema com tecnologia nos dias de hoje, todas as minhas coisas, a bateria fica ruim em pouquíssimos anos. O pessoal não faz as coisas pra durar, você não pode trocar a bateria também, é mó ruim, mó zoado. Minha tablet, eu tinha uma Galaxy, o Samsung Galaxy Book. Eu usava bastante, era meu computador principal, antes de ter esse daqui, que não é meu, na verdade, ele é emprestado. Então eu tô sem computador agora, porque quebrou meu Galaxy Book. E ele... A placa-mãe dele... É grudada no negócio, você não consegue substituir a placa-mãe dele. E aí o carregador sobreaquece e frequentemente queima a placa-mãe. E foi o que aconteceu com o meu. Eu deixei ele carregando em cima da cama, ele sobreaqueceu. Matou a placa-mãe. E agora eu não consigo mais carregar ele. Muito triste. Obsolescência programada. Eu acho que é mais do que obsolescência programada. Não é só obsolescência programada, porque obsolescência programada, a palavra original... Era pra, tipo, aquelas câmeras que depois de você dar 5 mil cliques param de funcionar. Impressora que depois de imprimir tantas páginas param de funcionar. Nesses casos, tem motivos de engenharia das coisas serem assim. Elas não são projetadas pra você jogar fora. Mas eles dão prioridades pra outras coisas. Tipo, ele tem que ser muito fino e ele tem que ser muito leve e ele tem que ser rápido. Então pra isso a gente vai matar a durabilidade, porque você só pode escolher algumas coisas, né? Mas ninguém escolhe durabilidade hoje em dia. Aí fica difícil. Impressora para te imprimir na folha teste. Impressora é fogo. Apesar de que assim, a minha impressora passou por muitos maus bocados e continuou funcionando. Eu imprimi guardanapo nela. E ela continua a funcionar. Então, a do Brasil. A que eu tenho no momento, eu peguei na rua e ela não tá funcionando direito. Mas eu peguei ela na rua, foi de graça, então. Tô na dúvida se você vai atrás de um e-reader novo ou tablet pra ler livro. Eu acho que se você especificamente quer ler livro e você não tem interesse em fazer muitas outras coisas, e-reader é sempre melhor. E-reader é muito melhor pra sua saúde. E ele dura mais, apesar de que o nosso Kindle quebrou. Ele dura mais, a bateria dele dura muito tempo, ele é melhor pra sua visão. Mas tablet é bom se você gostar de entrar na internet e assistir Caricaripanco, né? Aí, se você quer assistir Caricaripanco, não dá pra ver em e-reader ainda. Crude, hello, welcome, how you doing? I just finished watching the dishes, I'm just chatting now. Posso mudar um pouco de assunto pra perguntar sobre VTubers? Porque você é minha senpai nesse assunto. Pode sim. I might answer in English, if you're okay. But I might answer in Portuguese. Let's see. I don't know. Recomendo tablet. Eu tenho trauma com tablet. Eu gosto do meu iPad mini bastante. Eu ia desligar ele agora. Esqueci que eu tô usando ainda. Octopath Traveler de celular. Nem sabia que tinha. Da, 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 da.
Apareceu os candis, não consigo mais cantar. Hello, Crude. How you doing? How you doing? You're okay? Nice. Have you finished washing your dishes today? You gotta wash your dishes. Qual era a pergunta, Lucopim? Pode mandar a pergunta. Foi que eu quero jogar um FTLinho? Acho que é bom a gente fazer a janta, já são 8. E eu tô... A gente tem que dormir cedo hoje. Se você quiser ficar responsável pela janta, eu aceito. Porque a janta é bem fácil hoje. Estou digitando, mas você teve que apagar pra mandar essa mensagem, meu Deus. Pera aí, já volto. You always wash your dishes? Oh, you're such a good boy. Nice, good. Viu? Sei a letra de cor. É, eu também tenho um pouquinho de problema com a intensidade de luz. Apesar de que eu acostumei com usar celular pra sempre, mas... Eu não leio muito, infelizmente. Eu queria ter um e-reader. O Brunch também queria. Vou colocar umas músicas aqui, ó, mais clássica. Essa daqui eu sei cantar. Putz, tadinho de vocês. Okay, I'll be right back. I'm gonna help Brunch get something in the pile of dishes. Alô? Voltei. Eu aumentei o volume do microfone sem querer. Voltei! I'm back! Hello, hello! Você sabe se óculos com aquela lente azul ajuda? Ah, ele ajuda pro dia a dia, mas ele não substitui usar um e-reader. Ele, tipo, mata o... Ah, Panko? Destrava, Panko. Nossa, travou pra sempre a Panko. Oh well. Tudo bem.
Os óculos com a luz azul, eles tiram um pouquinho o reflexo, principalmente de, tipo, tela de computador e tal. Mas eles não vão, tipo, ficar a mesma coisa que um e-reader, né? Ainda vai ser luz na sua cara. Acompanhei os debuts do Holostars e Nid Sanji. Não pude deixar de notar que os Nid Sanji tiveram um retorno até que o mais favorável, tanto em número de inscritos como em visualização. No início pensei que era por ser um grupo de homens, que pelo sucesso de VTubers talvez não faça tanto sucesso, mas os masculinos do Nid Sanji tiveram resultados bem semelhantes às garotas. Tem algum motivo pra acontecer com Holostars? Tem alguma ideia? A Nid Sanji e Hololive têm culturas muito diferentes. Então, de modo geral, Nid Sanji... Assim, Nid Sanji, a estratégia deles é metralhadora. Eles têm o quê? Eu vou chutar uns 200 VTubers. Talvez seja mais. Eles lançam muita gente. E eles não têm, tipo, um suporte tão grande quanto o Hololive, assim. Eles não têm uma estratégia de mercado que você tem que seguir. É só, tipo, ah, você é um VTuber do Nid Sanji, a gente te dá um saláriozinho pequenininho. Eu acho, talvez não tenha nem salário. A gente pega uma porção do seu negócio e é isso aí. Hololive, ele tem toda uma estrutura bem específica. Que mais ou menos do que as pessoas devem fazer. Tem... os eventos no Japão que as meninas participam, de live, concerto, live real, né? Concerto, de música, colaborações com marcas e tal. Então o Hololive tem um suporte bem maior, mas por causa disso ele também tem uma estrutura mais fixa do que as meninas fazem. E regras, assim, e lições de casa que você tem que fazer. Mas porque eles têm esse suporte maior, eles têm muito mais números, certo? Se você for comparar um debut de uma Hololive menina com um debut de Nid Sanji, Nid Sanji, tipo, vários não bateram um milhão ainda. Eu acho que a Pomo não bateu um milhão. Mas Hololives, de modo geral, hoje em dia, elas batem um milhão relativamente facilmente. As novas gerações. O que eu quero dizer com isso? Nid Sanji, eles têm essa cultura diferente, né? E por causa de eles têm menos suporte, mas eles têm menos regras, então eles fazem o que eles quiserem, e eles têm menos números. Hololive tem toda essa cultura, mas eles dão a própria empresa dá muito menos suporte para os Holostars, porque o foco deles é meio coisa de idol, sabe? Eles são bem inspirados em cultura de idol para fazer. Então não só eles não dão muito suporte pros garotos, que eles não fazem muito sucesso no Japão. Como as estratégias que eles têm, na minha opinião, não funcionam tão bem pra Holostars também. O jeito que meninas que curtem meninos funciona é diferente. E desculpe, né? A fanbase dos garotos sempre vai ser mais meninas. E a fanbase das meninas sempre vai ser mais meninos. Infelizmente é assim. pelo conteúdo deles também, principalmente, né? E por causa disso, o Holostars não tem muito following mesmo. Mas como o Nid Sanji não tem essa cultura, estrutura de idol especificamente, é bem mais comum as pessoas que seguem os meninos seguirem as meninas também. E os meninos fazem mais collabs com as meninas. Então eles têm um público mais aberto pra qualquer um dos dois lados. Eles não têm um público fanático, amoroso, I guess. Apesar de que, assim, o Nid Sanji Iene, ele segue bem mais essa estrutura do que o Nid Sanji japonês. A estrutura que o Nid Sanji Iene segue é muito parecida com a do Hololive, na verdade. O Nid Sanji japonês é bem diferente. Eles fazem muito mais collabs com pessoas de fora, outros VTubers. Eles participam de eventos, competições, torneios. E os ienes não fazem muito isso. Mas eu não sei se isso respondeu. Respondeu, Lucopin? Eu não entendo muito também de Nid Sanji. Eu não assisto. Por falta de tempo. Será que já tem algum documentário de respeito sobre VTubers?
Tem muito youtuber que o conteúdo deles é só falar de novidades de VTubers, né? Mas alguém que faz um conteúdo não preguiçoso... Alguém que faz um conteúdo que realmente daria trabalho de fazer edição, roteiro e coisas assim. A única coisa que eu vi foi o Giguk, que fez aquele vídeo falando sobre ele gostar de VTubers. Mas é mais uma introdução inicial a VTubers do que realmente um documentário. É bem difícil de você fazer documentário, eu acho, porque tem muitos tópicos que são muito achismo, né? Tudo isso que eu falei agora é absolutamente achismo. Interpretações e tal, mas... E tem muitos tópicos que também são muito complexos pra você falar sobre. Volta e meia saiu um vídeo de um cara que faz comentários de comentários malucos do... Esse é o público mais tenebroso que tem. É bem tenso. Eu não recomendo vocês nunca irem visitar lá. Só tem negatividade, toxicidade. 4chan, de modo geral, né, nos últimos anos, não tem tido muita coisa positiva. Pelo menos do pouco que eu vejo. Sensei e kotomo naishi sa. Ah, você tem astigmatismo de explodir as luzes em estrelas. Você é incapaz de usar light mode em PC? Mads, uma coisa interessante, eu também tenho astigmatismo. Eu também vejo luz em forma de estrela, mas não é tão ruim assim. Meu astigmatismo é relativamente fraco, eu posso enxergar bem sem óculos. Mas eu não posso usar Dark Mode, eu só posso usar Light Mode. Dark Mode hoje em dia é um pouco melhor, porque eles usam um cinzinha mais claro com o branco. Mas se for um dark mode meio mal feito, que é tipo fundo preto com branco, eu enxergo listras se eu começo a ler o texto um pouquinho. O chat do OBS mesmo, as letras ficam um pouquinho embaçadas pra mim. E agora que a gente tá falando sobre isso, eu tô me tocando que eu deveria trocar e usar outro chat. Talvez seja por isso que eu sou tão ruim de ler mensagens, porque todas elas têm um blur branco em volta. Branco no preto ia me derreter. É, então... Às vezes as pessoas postam screenshot no Twitter de, tipo, algum site que tem branco no preto. E eu leio, tipo, 10 segundos e eu vejo listras. Chatterino? Você também é um usuário chatterino? Eu deveria tentar, né? Eu uso o chatbot e o UBS, mas os dois são dark mode. Lâmpadas inteligentes? Ai, que fofo. Você precisa de ajuda, Brandt? Tá tudo ok. O Brandt tá fazendo a janta pra mim. A gente vai comer paneer gostoso. Opa, se tempo. Ah, errei a música, desculpe. Por que tá travando tanto a minha panca? Na faculdade de medicina, eles aprendem a fazer slide azul com letra amarela. Eu já vi esses. Que nem a minha camiseta, né? É fogo. Tem que ler o chat da stream, o PC quando liga o Verizon começa a pedir carvê de LOL pra Lourdes. Aí não dá pra abrir o Chrome. Entendi, faz sentido. Eu uso o chatbot normalmente quando eu quero ficar só com o chat, porque é o bot que eu uso pro negócio, pro chat. Infelizmente, o chatbot é do Streamlabs, mas é o único desses bots que me deixa colocar nominho no bot, e pra mim é muito mais importante ter nominho no bot do que qualquer outra coisa. Eu preciso do Yomimi Bot. Yomimi Bot me salva. Você pode programar seu próprio bot também, mas é tenso, né? Quem tem tempo pra isso? Mas é, Lucupim, você acha que foi uma boa explicação, mais ou menos? Deu pra ter uma ideia? Eu uso OBS. Streamlabs é horrível. É uma empresa ruim. Não usem Streamlabs, se possível.
O produto deles é, tipo, se aproveitando do OBS, usa toda a tecnologia do OBS porque é open source, e eles fingem que não é OBS, e aí eles colocam tudo bloated no software deles, e ele é mó pesado, e ele crasha meu computador. É uma empresa ruim, por quê? Porque eles usam tecnologia e avanço de outras pessoas da indústria, e cobram dinheiro nisso. Esse é o maior problema. Streamlabs pega o OBS, que é open source, e cobra dinheiro em cima dele. E aí eles vão lá e, tipo, tem outras pessoas que estão fazendo outros tipo, coisas de stream. Eles vão lá e copiam na cara dura e cobram dinheiro. Foi uma aplicação completa, mas meio complexa. É meio que, tipo assim, é mais pelo feeling, não tem uma explicação certeza mesmo. Eu acho que os Holostars e N estão fazendo bastante sucesso. Eu não vi os números. Mas assim, todas as pessoas que eu acompanho, que acompanham VTubers, estão acompanhando, pelo menos algum dos garotos. Então eu acho que eles vão ter sucesso. E aí, o pessoal tá torcendo pra eles terem sucesso e trazer o sucesso pros japoneses também, né? Mas vai ser difícil. Eu achei engraçado que antes deles lançarem, as meninas, todas as meninas do IN e ID tiveram que lançar uns vídeos, tiveram que, não lançar uns vídeos, mas quando elas foram comentar do assunto, elas comentaram de uma forma tão séria, tipo, eu não lembro quem que foi que fez um vídeo falando, pessoal, eles vão lançar, eu sei, mas tá tudo bem, vocês não precisam se preocupar, as coisas não vão mudar, vai continuar tudo como sempre, eu estou aqui pra fazer conteúdo pra vocês. É tipo, gente do céu, por que vocês têm que falar isso? Que assustador, parece que tipo, parece que Hololive tá fazendo NFT, sabe? É bizarro, mas é tipo... As meninas têm consciência que tem muito do público delas, que é, tipo, pessoal fanático, que o pessoal chama de gatcoi, né? Pessoal apaixonadíssimo, que tipo, não, ela não pode falar com outro homem. A que eu achei mais engraçada foi a Amélia. Ela tava fazendo o Just Chatting, né, o Super Chat Reading dela. E aí alguém perguntou dos Holostars. Aí ela falou, tipo, ai, não, se eu quiser falar com eles, eu falo com eles. Ah, eu não sei porque vocês estão se preocupando. Eu tô falando com o quê? Eu tô falando com 6 mil pessoas? Eu tô falando com 6 mil, potencialmente 6 mil homens agora? Ah, a Amélia tá falando com um homem. Ai, gente, não. Se eu quiser falar com eles, eu falo. Aí outra pessoa mandou uma pergunta e falou, mas você vai falar com eles? Aí ela, tipo... Ah, eu tenho vergonha, eu prefiro fazer conteúdo solo. Eu tô torcendo pra todas as outras pessoas que estão empolgadas pra fazer conteúdo com eles, mas eu tenho vergonha, eu não acho que eu não vou, não. Eu achei muito engraçado que ela deu uma bronca, assim, falou, se eu quiser, eu posso. Mas você vai? Não, eu não vou. No Cop-Out, a Amélia realmente ela é bem tímida, ela é extremamente tímida. É difícil você imaginar se você vê os collabs dela com as meninas, mas se você vê um collab dela com outra menina, tipo, sei lá, alguma garota do Japão, ou tipo, mesmo a pessoa da Indonésia, ela fica muito kawaii, tipo, ah não, eu vou te ajudar, ah, você precisa desse item, ah, tudo bem e tal. No começo mesmo, quando tinha collab com todas as meninas, o pessoal achava que a Amélia ou tava de mau humor ou tava dormindo, porque ela ficava muito quietinha. Romântico safado, você disse, perdi live de lavar a louça. Por que o meu chat tá diferente de um dos lados? Eu tava falando do chatbot, o chatbot parou de atualizar. Puxa, ok. Perdi a live de lavar louça. Tudo bem, romântico. Vai ter mais. Eu vou... Ai, ok. O Brunch precisa de ajuda. Já volto.
alô, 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 alô. Voltei, desculpe, pessoal. O Bert precisava de ajuda na cozinha. I need healing. Need a dispenser here, need a dispenser here, need a dispenser here, need a dispenser here. Achei que você tava lendo o chat, desculpa, Danos. Ah, porque eu tava presa do lado. Não, eu tava ajudando o Brunch, que tava fazendo a jantinha pra mim. Ele fez jantinha pra Panko. Tem nome pra essas coisas? Tem, Gatkoi. Eu não sei o que significa Gatkoi, na verdade. Koi é de amor. Eu não sei o que é do Gat, é do que. Kiara fez um Spaces no Twitter. O cara falou que ia ignorar os meninos. Tipo, eu acho que você tá total no direito de você ignorar os meninos. Você consome o que você quiser. Mas você virar pras outras VTubers e falar pra elas, tipo, não, eu não vou. Não vou ignorar eles. É rude, sabe? Tipo, fica quieto. Me ignora, mas fica de boa na sua. Mas eu fiquei feliz que eles tenham... Tipo, de modo geral, eu não sou muito fã de... VTubers corporativos homens. Eles costumam ter um conteúdo um pouquinho mais, tipo... Oi, tudo bem? Eu sou bonitão. Eu vou te dar uns pega. Brincadeira. É que eu não costumo curtir muito. Apesar de que eu acho engraçado alguns, tipo, robeiro japonês. Ele também tem uma vibe moleque, mas a vibe dele é muito... O moleque sofrente que só fala bobagem e só apanha. Mas eu tô bem feliz que a vibe deles é bem... É bem o tipo de vibe que eu gosto, tá? Fiquei feliz. A maioria deles, né? Minha VTuber favorita não pode falar com VTubers homens. Ok, é que assim, estamos falando de VTubers corporativos. Tentativa de voz sexy quase bem sucedida? Como assim? Como assim quase? Como assim não bem sucedida? Você não gostou da Panko? Panquexy? Ah, sim, eu tô falando VTubers corporativos. Isso é treta de VTubers corporativos. Mas em VTubers corporativos, sim, a gente tá falando de Hololive, que é uma empresa de VTubers. Eles têm salário e tem pessoas, managers, coisas assim, é coisa grande. Mas entre VTubers indies, também tem... Dizem, assim, tem bastante preconceito com VTubers homens, porque rolou de muitos VTubers homens entrarem no grupo, na cultura, assim, pra... serem chatos, serem, sabe? Pra basicamente chegar aí em cima das meninas, ficar sendo flirty e tentar favores e coisas assim. Mas assim, obviamente, não são todos eles, mas teve caso suficiente que tem gente que tem preconceito por causa disso. E é um pouco triste, porque quem não é dessas vibes só se dá mal, né? Mas também teve mulher que também teve tanto homem quanto mulheres que eram, tipo, pessoas não queridas em outras indústrias que estavam. E aí criaram VTubers pra, tipo, começar do zero e continuar sendo filha da puta. Desculpa. Continuar sendo tóxicas e sacaneando as pessoas e manipulando os outros. E aí o pessoal fica meio assim. Mas tem dos dois lados isso. Voltou. Pessoal, o Brunch voltou e a gente tem jantinha. Então eu acho que eu vou encerrar a live pra gente jantar assistindo anime. Porque é muito importante. Se eu não tiver uma intake diário de anime, eu vou morrer. Mas vocês não precisam se preocupar, porque eu já assisti um anime no almoço. Mas eu preciso de um pouquinho mais, sabe? Só pra ficar bem completa. Moleque sofrente com a vibe que só apanha, Yusha. Eu não sei se você tá falando do Yusha que a gente dá raid de vez em quando aqui, mas é bem isso. Primeiro episódio do podcast da Panko vai ser ela explicando esse mundo de VTubers. O podcast da Panko vai ser só animes. Será que a gente consegue falar de VTubers?
Eu já falo de VTubers tanto nas lives, mas eu posso explicar um pouquinho melhor um dia. A gente pode fazer uma live de eu explicando por que a Amelia Watson é tão legal. Eu queria muito fazer um vídeo no YouTube, mas eu posso fazer uma live, se vocês preferirem. Eu vou separar todas as melhores streams da Amelia Watson e a gente assistir juntos. Vocês vão ser obrigadas. Já vimos o MediaBiz de hoje, agora eu não sei mais o que ver. A gente pode ver MediaBiz de novo, foi bom. MediaBiz tá bem bom essa season. Decepcionante que a Panko não apelidou de Pancome. Por que Pancome? Pancomen, pode ser? Eu não peguei a piada do Pancome. Pancome. Pancome, entendi. Ok. Pancoloading. Ou vão ver o quê? Eu não sei o que a gente vai ver. Eu não sei. Provavelmente a gente vai ver Chunibyo. Chunibyo Demokoi Gashitai, Season 2. Hasselus, hello, hello, welcome. I don't remember if you speak Portuguese or English, but I'm just about to end the stream, actually. Our dinner is ready and I need to go eat. Razão 1, ela tem uma arma. Eu não sei quem tem uma arma, mas acho justo. Alright, enjoy your food, thank you. Hope you can come next time. Sorry that I have to end right now. Okay, guys, it's time to go. It's time to go. I need to eat. The food is very good. It's paneer. Paneer tikka masala with rice and more paneer. Nozaki-kun? Eu gosto de Nozaki-kun. Meu comfort anime... Kekai-sensei, sim. Kekai-sensei a gente assiste bastante. Alrighty. Bye, guys. I see you all soon. We're going to have more Octosplansion. Oh, sorry. Splatoon 2 Octo Expansion, and we're getting to the good parts, and we're going to play Friday at 8 p.m. EST, 9 p.m. BRT. It's going to be very fun because we are getting to the good parts, so I hope you guys can come. Oh, no, sorry. It's tomorrow, Thursday, 8 p.m. I'm going to play Splatoon. Rollback, I forgot. Ok, boa noite, pessoal. Muito obrigada por terem vindo. Lavem suas louças. Wash your dishes. Be happy. Eat good food and sleep well. Mua. Veja vocês depois. Quem que a gente vai dar rede? Será que o Wolfie tá online ainda? If Wolfie was online, he would be ending his stream very soon, so... Cara, vamos pra Tatilussa. É bem raro. E ela tá jogando Sonic. Sei lá o que é esse Sonic, mas vamos pra Tati. Tati Lussa. É uma cat girl cangaceira. She's very cute. Cadê o Sharky? Wanna raid Sharky? Sharky... It's going to take a while. Sharky starts streaming like 11 p.m. Ok, bye. Again? Ok, byes. Have a good, guys. Night, night. Yeah! We're going to raid a Brazilian VTuber. She's a cat girl Brazilian pirate, kinda. She's pretty cute. 90 minutes? I think it's going to take a long while, like a few hours, isn't it? Okay, so let's go. Have a good night. Bye-bye.